Vamos lá, pessoal, vamos começar a conversar com muito carinho aqui. Sou o professor Júlio César Sanches, autor de mais de 60 obras jurídicas. Quero muito que você domine partilha de bens, partilhas no inventário judicial, extrajudicial. Inventário, eu faço o nosso ente querido, falecido, falecida, para pagar todas as despesas dela. O que sobrar será partilhado entre os herdeiros e os meeiros, né? Meeiro, meeira. A partilha ela pode ser amigável quando não tem briga, ou judicial. A partilha pode também ser amigável litigiosa, tá? Judicial não confunde, porque judicial usando o poder judiciário. Pode ser feita judicial, pode ser feita extrajudicial no cartório. Quando eu falo de partilha, acho que um grande segredo, a partilha de bens, ela consiste na divisão dos bens deixados pelo falecido entre seus herdeiros, conforme estabelecida pela legislação civil, ou seja, o Código Civil, ou em testamento deixado pelo falecido. Esse processo ele visa garantir que cada herdeiro receba a sua parte legítima do patrimônio deixado pelo falecido. Então, é importante. Por isso, eu preciso saber quem são os herdeiros, né? Quem são os herdeiros. Então, existem herdeiros testamentários, existem herdeiros necessários, legítimos, né? Preciso conhecer esses termos. A legítima dos herdeiros, formas de partilha, inventário judicial e extrajudicial, sobrepartilha, petição de herança, cotas ideais, avaliação de bens, tudo isso você precisa conhecer. Então, se você quer aprender na prática, de forma leve, didática, acompanhe as minhas aulas, tá bom? Um abraço!